Oi, gente, iniciando mais um vídeo, né, aqui no nosso canal. E por aqui, né, que vocês já estão vendo aí a visão, tô na casa da minha mãe. Tá aqui pela manhã cedo, fiz só tomar café e vim, tá, pra adiantar. Como é que se diz, gente? Eu vou começar, gente, lavando aqui o banheiro, né, vou fazer aqui uma faxina na casa dela, bem completa mesmo, faxinar lá a sala. Larissa já pegou a planta, né, artificial, já trouxe pra cá. Tá, falta só limpar, gente, tá bem empoeirada. Ó o banheiro, gente, bem grande, né? Mas é bom de limpar, né? Que é bem espaçoso. E é isso, né, gente? Já convido a se inscrever no canal, a deixar o like, tá? Vim aqui me conhecer um pouquinho melhor. E hoje o vídeo, né, vai ser aqui na casa da minha mãe, faxinando, né, a casa dela e mostrando aqui um pouquinho pra vocês. Aí aqui, gente, eu vou começar pelo banheiro, ó, fazendo a faxina aqui no banheiro. Vou subir na cadeira pra poder tirar essas coisinhas de decoração, ó, pra tá limpando o nicho, tá? Ó, aí tem um pouquinho de sif cremoso, até virei pra ver se dá pra mim lavar aqui a... Deixa eu botar aqui a torneira, ó, lavar essa parte aqui. Vou tirar essas coisinhas daqui de tudo, ó, pra tá lavando. Pra limpar aqui também, ó. Larissa, essas cachorras tá aqui, tá hoje, viu? Já chegaram aqui atrás. Depois também sol. Aí nós até com ciúme de sol. Ei, as duas vão parar. E é isso, né, gente? Aí vou começar por aqui, né? Fazendo a faxina bem completa mesmo aqui no banheiro, tá? Limpar, depois que lava tudo, eu coloco um tapetezinho aqui no pé do box. Ó, esse box é grande, gente, viu? Ó, o espaço. Aí ele abre nos dois lados, ó. Tá? E aqui tem uma biquinha pra água não escorrer, né? Tem o... Lá, ó, tem que limpar, tá bem sujo. Onde bota shampoo. Tá, gente? E é isso, ó. Eu peguei uma esponjinha de aço, uma buchinha velhinha, ó. Aí vou faxinar tudo por aqui, né? E é bem grande, gente. Também rapidinho lava. E depois, né, eu venho pra cá, limpar a mesa, coloco o caminho de mesa. Larissa já trouxe a planta, ó. Falta eu limpar ela, vou limpar hoje pra colocar ela lá na sala de jantar, ó. Tá? Tá bem poeirada, bem suja mesmo. Aí vou aspirar. E, gente, depois que eu terminar lá o banheiro, eu venho pra cá pra sala, ó, pra tá aspirando o sofá. Ó, limpar aqui, ó, tá bem sujinho, ó. Tá vendo? Cheio de poeira. Vou limpar aqui o rack, dar uma organizada aqui nessas plantas dela artificial, ó. Tá, gente? Aqui eu vou lavar essa sala. Sabe? Prefiro lavar. Aqui, gente, também dava certo colocar umas plantinhas penduradas, né? Mas aqui é assim, ó. Tem umas lâmpadas, acho que tá faltando colocar. Made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and the
makes me cry. To think that you are no longer with me. I said I'm sorry. Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene?
So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling. Gente, ó, já terminei, né, de faxinar aqui o banheiro. Lavei o box, ó. Ainda tá terminando de escorrer, né, gente? Ele vai secar por si. Eu não vou secar, tá? Mas lavei tudo, ó. Tá? Tudo limpinho o chão. É, falta eu passar, gente, só um paninho aqui nessa porta que eu vou passar pra tirar o pozinho, sabe? Não tá tão suja não, mas é bom, né? Passar logo o paninho nela, ó, pra tirar toda a poeirinha. Aqui eu já terminei tudo, né? Vou pegar a plantinha artificial que fica aqui no canto que eu lavei. Ela tem um sol pra secar. E vou, gente, tá colocando as coisinhas de decoração de volta agora. E terminar, gente, de secar aqui o espelho. Porque eu joguei água mesmo no espelho porque tava muito sujo, manchado. E é isso, né, gente? Agora eu vou colocar as coisinhas de volta. Colocar um tapete aqui, né? Mas já tá um cheirinho bem bom aqui de limpeza no banheiro. Ó, tudo limpinho. E colocar as coisinhas de volta. Thank you.
Wish that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet, wish that I could make you see how you fit me perfectly. And I fall for you again. We've been through it all. You're the one who aqui, pessoal, já terminei, ó, toda a faxina, né, bem completa aqui no banheiro da minha mãe, tá? Limpei todo o nicho, que nem vocês viram, tirei esses bichinhos, né, de decoração e já eu lavei, tá, gente? Ó, deixei escorrendo, tá todo limpo, sem poeira. Aquele desceu, ó, tá? Tem que subir pra pregar, né, mas tem que pegar a escada, gente, porque vai ficar mais apoiado e eu tô com só com a cadeira, ela ainda fica abaixo pra mim. Quer dizer, gente, eu fico baixa, né? E ainda fica alto pra tá colocando. Depois vou mandar meu pai ver se ele ajeita. Mas tá tudo limpo, tá, gente? Essa parte aqui, ó, é papel adesivo e pode molhar. Que meu irmão que colocou, ó, pra tá decorando aqui o banheiro. E ele é muito bom. Você pode lavar, que não estraga. Aí joguei lá água. Limpei o espelho com álcool, tá? Ficou bem limpinho, sem mancha, ó. Né? Já tá bem transparente mesmo. A pia, gente, ó, ficou bem limpinha, tá? Limpei com Cif, água sanitária e sabão líquido. A bandeja, ó, gente, eu passei um pano bem úmido mesmo, porque eu fiquei com medo de estragar ela, sabe? Entrar água assim pra essas brechas. Então, eu passei um paninho, tá? Mas isso aqui eu lavei tudo, ó, tá? Ficou bem limpo. Aqui, gente, é de botar escova, só que ele não usa. Minha mãe não usa aqui pra escovar, sabe? Ela tem o banheiro dela no quarto, então escova lá, fica lá. Meu irmão não só vem no final de semana, então traz coisa dele e leva de volta, né? Aí eu peguei, gente, e coloquei um arranjozinho aqui, ó, pra tá usando, do que deixar sem, né? Que eu achei que não tava combinando. Esse arranjo, gente, é daqui, ó. Então eu tirei esses capinzinhos e coloquei aqui, ó. E eu acho que super combinou. Aí coloquei o passarinho de volta aqui na bandeja, ó. Também lavei ele, que tava cheio de poeira. E ficou assim, né, gente? A bancada do banheiro, toda limpa. Essa bailarina eu deixei aqui, tá? Ó.
O menino não mexe, tá? Gustavo não mexe, nem o Davi vem pra cá mexer nas coisas, não. Então, gente, ó, vai ficar assim. Aí lavei essas bichinhas aqui tudo, ó. Tirei todo bostinha de mosca que põe e tudo, né? Fica manchado, ó. Ficou todo limpo agora. Porque raramente minha mãe usa aqui esse banheiro, que ela tem um dela do quarto, aí usa lá com meu pai. Mas meu irmão, quando vem, né, pra cá no final de semana. Então, o banheiro mal suja, tá, gente, ó. Mas tava precisando fazer uma faxina bem completa mesmo aqui, ó. Ficou tudo limpo o piso. Lavei as paredes também, ó. Lá, ficou todo limpinho. E o box, tá, gente? O box ainda tá molhado. Eu não seco, deixa secar por si mesmo. Eu sequei aqui o chão, tá? O chão, passei o paninho. Lavei lá onde coloca shampoo, sabonete. Aí botei um sabonete lá, só pra deixar aí mesmo, tá, gente? E deixar um cheirinho no banheiro. E o shampoo do meu irmão ficou aí. E tá assim, né, gente, ó. Aí, não, vou almoçar daqui a pouco. Aí coloquei o papel higiênico. O vaso, tá, gente, ó. Todo limpinho também, né, tá bom de ver. Falta só a lixeira, que minha mãe levou pra lavar. Depois eu vou trazer pra colocar pra cá. Depois ela coloca e deixa lá a escovinha, ó. O banho dela, né, gente, não é grande, bem espaçoso. Mas rapidinho a pessoa lava, que é grande, né, esfrega e puxa com rodo, ó. E coloquei esse joguinho aqui de tapetes, ó, um aqui no box e outro lá, tá, gente? E ficou assim o banheiro, ó, todo faxinado, decorado, né? Todo limpo e cheiroso, né, gente? Banheiro bem cheiroso agora. E é isso, né? Já que eu já terminei aqui o banheiro, sim, gente, também coloquei uma toalhinha limpa, tá? Aqui. Aí eu já terminei aqui e tudo. Agora é hora de almoçar, porque eu saí. Já era pra ter terminado, não precisei sair. Aí Larissa fez o almoço aqui, ajudou minha mãe a preparar o almoço. Depois que eu almoçar, eu vou vir, ó, pra terminar de faxinar aqui o resto. Vou limpar esse espelho com álcool, que tá bem manchado. Olha a Larissa aqui, ó. Dá um olho aí, Larissa. Larissa fez farofa de charque, não foi, Larissa? Ó, gente, eu vou dar uma organizada aqui também, ó, nesse aparador. E macarronada, macarrão com queijo. E a gente agora vai almoçar, né? Tava comendo pipoca, viu? Foi Larissa que me deu. Mas eu tenho que comer, o bicho da cabeçona. Tá aqui jogando. Aí Larissa foi o almoço, mas mãe, deixa eu mostrar aqui. Ah, não, que é uma macaxeira. Tá macaxeira o quê? É uma macaxeira, vou cozinhar também. Maca, macaxeira com manteiga, né? Tô sentindo cheiro. Macarronada, feijão, frango, arroz. De banho. Ó. Adriene, farofa de charque. Aí agora eu vou almoçar. Minha mãe tá ali na pia, lavando louça. Aí aqui, gente, já é pós-almoço, já almocei, né? E agora eu vou terminar, né, de fazer o resto da faxina na casa, gente. Fazer uma faxina bem completona. A última faxina do ano, né, de 2023. Faxinando aqui a casa da minha mãe, tá, gente? Não se esquece de deixar o like pra me ajudar. E vamos aí, gente, terminar de faxinar e decorar a casa dela, deixar toda clean clean, né, toda limpa. E vamos que vamos, gente, aí junto comigo. But here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. So come.
decision now. So come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never. Of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close, close my. Aí aqui, gente, já limpei, ó, a mesa, tá? Limpei com álcool e um pano, tá? Um pano de microfibra, ó. Passei aqui álcool também no arranjo pra tirar a poeira. Ó, ficou bem limpa a mesa agora. Essa mesa é igual a outra que tá lá perto da cozinha, tá? E esse espelho, gente, que fica aqui, ó, de frente pra mesa, eu limpei com álcool e depois passei papel higiênico, porque o papel tá sem papel toalha. Aí eu passei papel higiênico, que dá certo também, ó. E ficou bem limpinho o espelho, tá? E a mesa também, gente, ó. Aí coloquei aqui o caminho de mesa. Pra tá decorando aqui a mesa, né, ó. De crochê. E ficou assim, né? Aí já limpei aqui esse aparador. Ó. Tirei algumas coisas que tava aqui em cima e deixei só esses potinhos aqui de vidro, ó. Que ela deixa aqui. O arranjozinho aqui no meio. Aí ficou a Bíblia, um calendário, essas coisinhas aí em cima. E aqui, gente, eu deixei assim, ó. Peguei alguns cadernos. Eu deixei aqui mesmo, tá? Ficou assim. Aí agora o que eu vou fazer, né? Eu vou dar uma organizada aqui nessa estante, ó. Tá? Dar uma limpadinha aqui por cima. Tirar esse balde, a cadeira. Quer dizer, a cadeira eu vou precisar, né? Pra subir, que é alto. Aí vou dar uma limpadinha aqui e quando eu terminar, né, já venho pra cá, ó, pra aspirar o sofá. E aqui, gente, minha mãe vai limpar aqui a planta, né, mãe? A senhora vai limpar, né, agora aqui? Vai botar ela na sala mesmo, né? Dá certo lá naquele cantinho, né? É, dá certo lá, pronto. Aí mãe vai levar ela ali pra lavanderia pra limpar, tá cheio de poeira. Essa daqui, gente, tem essa também, ó. Só tem que ajeitar as folhas, né? Que ela tá meio troncha, né, mãe? Aqui? Eu acho que é o vento. Eu acho que é o vento. Ó. Mas essa daqui não tá tão suja que nem essa. Um paninho aqui dá pra limpar. Eu vou dar uma organizada aqui e aspirar o sofá agora. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's
all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. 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 With no big worries, and I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing, not everyone judging me. Care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. My door and stay inside, I wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming. I
it hurts so bad. I wanna stay wide open. Aqui, gente, ó, já aspirei todo o sofá, já tirei a poeirinha, né, das coisas, daqui também da poltrona, limpei os pezinhos e aspirei, gente, o sofá, ficou bem limpinho agora, ó, tá? Aí eu vou afastar agora, gente, ele pra tá varrendo aqui, ó, e passar o pano e colocar a manta aqui de volta, ó, e terminar de tá decorando com o vasinho dele, lá, ó, vou tirar aquele balde, ó, quem chegou aqui agora. E tia, tá limpando aqui. Vai deitar lá na cama de titio? Vai. Gente, é com o meu celular direto agora, né, Davi? Meu outro, meu celular, ó. Kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. Gente, olha só, o sol não sai de perto de mim, o tempo todo eu limpando a casa e ela nos meus pés, gente. Vocês estão percebendo aí pra onde eu vou, ela fica, pessoal, não sai não, viu?
touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. At you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I... Aí aqui, gente, ó, já terminei, né, de fazer a faxina completa aqui, tá? A sala agora tá limpíssima, gente, ó. Tá, limpei, tirei todo o pó aqui do rack. Aí coloquei os porta-retrato, né, que tava virado, ó. Passei um paninho, tá tudo limpo. A blíbia que tava fechada, né, gente, deixei aqui abertinho, ó, tá? Deixei aqui em cima. A planta, gente, que tava lá em casa na sala, que tava cheia de poeira, que não tava nem usando... Aí, trouxe pra cá, pra colocar na sala da minha mãe. Ela limpou, gente, com óleo de peroba, gente, ó. Como fica limpo, gente, fica bem brilhosa mesmo. Aí ela limpou, tá tudo aqui, ó. E aqui venta bastante, eu abri a janela que tava fechada, que dá acesso à rua. Tá? E as cortinas, né, gente, tá aberta. Lá também, ó, eu abri. Abri a janela de lá também, porque tá bastante quente, né? E tá assim, gente, a sala, ó. Toda limpa, né? Graças a Deus. Tudo faxinado. Faxinei, gente, aqui. Mudei um pouquinho a decoração aqui e acolá. Mas a sala da minha mãe, né, é bem bonita, bem grande mesmo. A casa é enorme. Eu acho a casa muito grande pra ela limpar, sabe? Ó, gente, é muito grande mesmo. Pra varrer, tem que varrer por parte. Eu varri lá, saí varrendo a sala de janta pra cá. Coloquei o lixo pra lá, pra fora. E depois saí passando o pano. E pra lá ela varreu, né? Lá dá pra cozinha. Que é muito grande a casa mesmo.
Aqui tá sol, que não solta dos meus pés. Veja, ela pisar na cabeça dessa cachorra. É onde eu tô. Todos os vídeos ela sai. É porque ela gosta de estar perto de tudo. Tá vendo? Eu disse, mãe, ela é minha e a outra é de Larissa. Porque onde tá, a Maguinha tá lá. De fim, eu só tenho a cabeça. Tu vai pra onde? Pro sítio, é? É. Aí é isso, né, gente? Ó, aspirei bem aqui o sofá. Tirei tanto do vasco de biscoito e das brechas do sofá. Sabe? Aí, ó, ficou bem limpinho aqui. Tá? Aí a manta, eu deixei só uma. Nesse lado aqui, ó, tá limpa. É, essa semana, gente, meu pai e minha mãe lavou a casa, tá? Fiz só passar o pano. E coloquei as almofadas aqui, nessa lateral, tá? Aí ela também limpou, gente. Esse arranjo tá cheio de poeira, ó. Ficou bem limpinho, com óleo de peroba. Olha. Aí aqui, né, gente, passei o pano em tudo, ó. Tá aqui meu carregador. Aí essa cadeira a gente sempre fica aqui mesmo, tá? Essa outra, tá pra sentar, ó. E se quiser assistir, tá? Aí aqui a mãe colocou um tapete, não bem-vindo. Aqui tá o baldo, gente, pra me levar pra lá. Aqui, gente, eu varri também, ó, passei o pano, tá bom? Passei o pano aqui na área, depois vou fechar aqui o portão. Ali eu comi das galinhas, tá? Que é pra pai levar lá pra trás. E é isso, né, gente, ó, tudo faxinado agora, graças a Deus, casa toda limpa. Aí passei um paninho lá no espelho. Aqui, né, gente, ó, tá tudo organizado, sol não sai dos meus pés, vem cá, sol. O banheiro, né, que eu já mostrei pra vocês, né, que foi eu, primeiro, gente, eu lavei logo aqui, tá, ó, tudo limpo, gente, nossa, é muito bom ver tudo assim, ó, limpinho, organizado e cheiroso, ó, tá, e aqui também já, tá, ó, a mãe também limpou essa outra planta aqui, ela tava bastante empoeirada, aí ela limpou aqui, tudo, ó, ficou tudo limpo, aqui eu já mostrei pra vocês. Aí eu passei o pano aqui e pra cá a mãe varreu, ó. Aqui não foi passado o pano, não, tá? Vai passar o pano, mãe, aqui? Vai precisar passar? Eu passo. É, né? Pronto, tá. Aí aqui ela lavou, gente, o quarto dela aqui também hoje. Tá? Eu não vou mostrar em detalhes, porque depois eu vou fazer um tour pela casa dela. Tá, vou só fechar aqui a porta do quarto. Oi? Sim, colocar a cortina, né? Lá? Cadê o ferro? Não, eu coloco. Pega o ferro. Aí, gente, aqui é o quarto do meu irmão, ó. Tem umas cortinas aqui também. A outra manta de sofá eu coloquei aqui. E os meninos estão aqui, gente, assistindo, tá? Ele estava lá na sala. Eu disse, vai lá pro quarto do seu tio. Porque meu irmão mora em Parnamirim, né? E só vem pra cá no final de semana. Aí estão aí, tá? Aqui, gente, é o cooktop, ó, que meu irmão comprou, né? Gente, ei, meninos, silêncio. Aí aqui, gente, é o cooktop, né, que meu irmão comprou, ó, pra botar lá na área gourmet, ó. Tá, quando for pra montar lá, já pediu a bancada e tudo. Eu vou gravar pra mostrar pra vocês. Tá? Vou fechar aqui a porta do quarto. E sol, pra onde eu vou, vai atrás de mim, ó. Tá, gente? E aqui tá organizado. Aí eu vou botar a cortina pra ela agora, ó. Aqui. Tudo limpinho. Aqui também. Depois do almoço, mãe lavou a louça. Aí já limpou a mesa. Pai, hoje tá... Ainda tá na churrasqueira, né, mãe? Arrumando? Não, já? Isso, eu já acordei, tá aí. É. Aí depois falta fazer a faxina lá, mas só depois que terminar tudo de maquita, né? É, quando tá a bancada, porque só tá muita poeira que vai cortar. Né? Eu sei que do fogão já vem com buraco, né? Mas mesmo assim, faz muita poeira. Aí agora eu vou botar aqui a cortina. Aí, gente, já terminei, né? Toda a faxina aqui na casa da minha mãe, uma faxina bem pesadona mesmo e completa. Aí o que eu vou fazer agora, né? Eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo. E vou na rua com ela, né, agora, porque ela quer lá ir na loja, ver se comprar umas duas bermudas pra pai. E eu também, gente, vou pegar meu pedido da Boticário, que tá lá na loja desde segunda-feira, e eu esqueci, fazendo uma coisa e outra, sabe? E hoje já é o quê? Hoje é quinta, né? Quinta-feira. Então eu vou pegar, porque tem que entregar algumas coisas que eu vendi e tudo. E é isso, né, gente? Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Se der lá, eu gravo, senão quando eu chegar em casa eu mostro. Aí vou tomar um banho, lavar o cabelo. Nem vou chegar na área gourmet, porque meu pai tá trabalhando lá e tá só poeira.
tá cortando com a maquita lá em alguns cantos. Mas, gente, meu irmão já comprou o coquetel pra botar lá, né? E já comprou uns dois armários pra botar na parte de cima. E a bancada, tá, gente? Aí quando for, tiver montada lá, aí a gente vai faxinar, né? Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando. E é isso, né, gente? Vamos aí pra rua agora comigo, né? Que eu vou pegar meu pedido lá da Boticária. Aí aqui, gente, já tomei um banho, ó. Lavei o cabelo, porque eu tava bastante com calor, né? Aí Larissa vai também, minha mãe. E a gente vai agora, né, gente? Já tô pronta. Vou passar lá na Boticária, vou pegar meu pedido. Minha mãe vai passar lá na loja, né? Pra comprar umas duas bermudas pra pai. E vou gravar um pouquinho, né, gente? É, pra vocês agora de tarde, né? Como a gente já terminou lá a faxina e tudo na casa dela. Aí agora a gente precisa sair, né? Ela precisa ir na rua. Então, é isso, né, gente? Bora comigo. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. Aí aqui, gente, já peguei meu pedido da Boticário, ó. Tá aqui. Quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês. Aí Larissa vai aqui dirigindo. Mãe já comprou o tecido que ela tinha que comprar na loja. E agora vamos comprar as bermudas de pai, né, mãe? É. For a second, yeah, you'll be in over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. You said enough. You said enough for me. Porque ainda não é tudo colocado, né? Só tem uma barba, né? Aí aqui, gente, já é no dia seguinte. Nem mostrei pra vocês quando eu cheguei lá da Boticário, né? Os pedidos, ó. Aí peguei algumas coisas. Vou tirar aqui pra mostrar pra vocês. Aí aqui, gente, eu peguei, né? Pra ponto de entrega, né? Pra tá vendendo em casa. Eu peguei quatro árvores. Ele vende super bem, sabe, gente? Eu tenho em casa pra ponto de entrega. Eu vendo. Ó, então peguei quatro. Peguei um free, tá, ó. Também tem um cheirinho gostoso. Peguei três Egeu, ó. Desse daqui, ele é do frio do laranja. Peguei três e já vou pegar um aqui pra Larissa, tá? E vou deixar esses dois aqui pra venda. Aí peguei um men, masculino. Aí aqui são, peguei dois Rolon, men também, ó. Aí, esse hidratante aqui, ó. Loção hidratante, tá? E um rolãozinho, leite e mel, que esse é meu também, tá? Aí eu deixei aqui fora pra me levar lá pro meu quarto. E é isso, né, gente? Esse foi um pedidozinho que eu peguei da Boticário, bem pouca coisa mesmo, só pra repor aqui meu estoque. Mostrando um pouquinho pra vocês, ver algumas amostras, ó, tá? Aí, gente, que nem eu comentei, né? Hoje é no dia seguinte aqui em casa, nem mostrei mais nada pra vocês ontem, tá? Porque também já chegou um pouquinho tarde. Minha mãe comprou lá umas duas camisas pro meu pai, umas bermudas que tava faltando pra ele, sabe, usar. E, gente, e meu pedido da Boticário, né? Que foi aquelas coisas que eu mostrei pra vocês, pra ponto de entrega, pra me vender aqui em casa mesmo. E, gente, espero muito que vocês tenham gostado, né? Ter me acompanhado aí meu dia, tá? Minha faxina completa na casa da minha mãe, tá? Faxinei e decorei lá a casa dela. Ficou tudo limpinho, gente, organizado, tá bom? A última faxina do ano de 2023 lá na casa dela tá bem completa mesmo. Passei o aspirador, né? No sofá, dei aquela geral no banheiro. Porque mal eles usam, gente, aquele banheiro. Ela usa malhado o quarto dela.
tá? Então foi a última faxina do ano, bem pesadona mesmo e completa na casa dela. Ficou tudo organizado, tá? É, depois eu vou estar fazendo um tour, que eu tô devendo aí no canal, né? Que já me pediram pela casa dela, tá bom, gente? E é isso, né? O vídeo de hoje, vim aqui finalizar com vocês. Espero muito de coração que tenham gostado. Já deixa o like. Se inscreve no canal quem não é inscrito pra ir me acompanhando, tá bom, gente? E fica aí todo mundo com Deus. E até, gente, o próximo vídeo, se Deus quiser.